Olha o beijo de coco! Olha o beijozinho! Olha o beijo de coco! Mais delicioso, saboroso! Olha o beijo de coco! É beiju! Beiju! Bebê, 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 beijo de coco! Quando eu casei, meu marido plantava muita mandioca. E aí eu comecei a fazer logo o beijo de coco. Eu já fui juntando os meninos, assim, para ir vendendo. Aí, nesse mesmo tempo, os meus também foram crescendo. E aí já começaram a vender. Nesta época, a gente começou já colocando meninos de fora também para vender. E aí foi nessa época aí eu já fazia, já comecei com os meninos de fora também, eu já fazia assim, 1000 beijus por dia. Olha o beijo de coco! Olha o beijo! Olha o beijo de coco! Mais delicioso, saboroso! Olha o beijo de coco! É beiju! Vai! A importância do beijo de coco na cultura do nosso povo é clara. Ela é quase que evidente. De quanto proporcionou aos nossos garotos de descendência negra a desenvoltura, né? Você vê que eles usam da musicalidade, da arte, da criatividade para tornar isso um grande negócio, a sua autossustentação, nem tão somente deles, quanto da família, né? Eu vejo que tem garotos aí que conseguem construir toda uma estrutura através dessa desenvoltura, né? Essa mistura do comércio com a música, com a arte, com o jogo de cintura, que é a jogo de cintura, é a criatividade do homem, a criatividade humana. Beijo de coco é tradição, na terra onde nasci. Hoje faço pra você do jeitinho que aprendi. Bê, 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 beijo de coco. Eu começava a minha venda do beiju muito cedo. Acordava sempre às 4h30 da manhã e a princípio ia à casa de farinha, e lá peneirava a goma e começava a fazer o beiju naquele forno. E aí começava o processo de molhar o beiju para depois sair para as ruas. Aí começava a guerra, o grito, começava a fazer minha propaganda. É beiju de coco gostoso! Vai, vai! Mas chama atenção com o grito, o beiju de coco, qual é o fundamento mesmo da gente, é andar pelas ruas, pelas avenidas, calçada, onde quer que seja, oferecendo beiju, gritando beiju de coco sem parar, constante, fazendo aquela boa propaganda, porque isso tem divulgação e tem chamado muita atenção das pessoas. Olha o beiju, estes são os mais deliciosos, saborosos beiju de coco. Beijozinho. Aí eu saía para as ruas com uma panela no ombro, e eu gritava assim, ó o beiju de coco, olha o beiju de coco, venha ver freguesia, o beiju de coco. E aí, quando eu ia passando, cada rua daquela, pouca hora tava gente na janela olhando, e lá vai, aí um pedia de um lado, outro pedia do outro, e eu, ó o beiju, e saía gritando. Quando era de tarde,
Chega, eu tava rouco, mas eu gritava o dia todo. Eu saía, às vezes, ia pra rodoviária, vendendo nas rodoviárias, né? Aqui em Sapé. Às vezes, entrando dentro dos ônibus, gritando, vendendo. Umas pessoas gostavam, outros não gostavam, né? E acabou todas as pessoas, até aqueles que não gostavam de ver a gente fazendo aquele movimento dentro dos ônibus, vendendo. Hoje, olha para a gente e aplaude a gente quando a gente chega dentro do ônibus, porque nós chegamos dentro do ônibus vendendo. Ele se alimenta do produto que a gente vende, né? E também agradece a gente porque a gente chegou na hora que ele estava precisando, com fome, querendo comer o beiju. Nós chegamos ali e vendemos, né? Olha o beiju de coco! Olha o beiju de coco! Ah, o grito que era importante. Chamava a rua logo a atenção. Gente que estava na outra rua já via que era... que nós que era vendedor ambulante do beiju ia passando. Beijuzinho de coco aí, freguês! Eu fui fazendo, ia batendo nas portas, mas depois eu comecei a gritar, comecei a ver que era por meio de gritos, por meio de chamar a atenção, que as pessoas iriam comprar. Beijo de coco. Olha o beijo de coco, vamos lá, beijo de coco. Olha o beijo de coco. Beijo de coco. Aqui nessa região, quem começou a fundar logo esse beiju foi uma senhora chamada Dona Neizinha, né? Que ela que trouxe essa cultura do beiju aqui para a cidade de Cruz das Almas e através dela se estendeu, né? Para muitas cidades aqui no Recôncavo. A gente trabalhou muitos anos lá em Dona Neizinha. A gente era vendedor ambulante dela. Aí voltou, a gente mesmo resolveu, fazer para mim. A gente saía para trabalhar e a produção ia subindo. Foi quando chegou o ponto da gente, os meninos que já estavam vendendo comigo, e foi aprendendo também comigo, perguntava se podia vender para ele, aí eu dizia pode. Eu mesmo ensinava eles como era que fazia. Quem me ensinou foi Memeu, Marcos, e aí aprendi também com o menino, passei para o irmão Edson. Aí após, o beiju começou a enfraquecer um pouco a vendagem. Aí, muita cidade, muito concorrente, eu parei, mudei de posição. Hoje, graças a Deus, estou com a oficina de bicicleta, borracharia, oficina. Eu estou feliz porque, graças a Deus, ajudei muita gente. Ajudei muita gente a viver. Porque você vê que as pessoas moderninho não conseguem emprego assim, né? No comércio, todo mundo não consegue emprego. Então, cada qual tem que fazer seu jeitinho de, né? Se virar. E ele com os beijos, e muita gente com os beijuzinhos se virou bastante. O beiju se tornou um meio de alternativa, uma alternativa de trabalho para muito jovem, que era jovem e desempregado, e aí começou a também se interessar pela venda de beiju, e hoje já tem mais, nós temos mais de... Eu não tenho nem noção de quantos vendedores tem aí que já faz aí, que tem... aqui em Sapé, em Cruz. Nós trabalhamos há muito tempo aqui, a gente já tem 25 anos que vende, que trabalha com esse material. E nós sabemos que nós sustentamos nossas famílias e nos sustentamos próprios, né? E nós somos bem abençoados nesse trabalho. Eu faço, minha esposa faz, mais que faz a minha esposa. Mas primeiramente eu aprendi e passei para ela. O coco, possível leite junto, o açúcar, o sal. É só um pouco ingrediente, não precisa muito ingrediente para o beiju. Aí eu comecei correndo de um lado e do outro, aí achei uma forma melhor. Aí você comia aquele beiju, ficava assim, colocava na boca e ficava derretendo. E não quebrava. E fica um grande sabor, uma coisa boa que você come e você não vai deixar de comer novamente. O beiju é iguaria culinária nordestina. Minha avó, ainda menina, aprendeu a peneirar a massa da mandioca que o índio lá na oca já sabia preparar. Um alimento saboroso que é raiz do nosso povo. E no Recôncavo Baiano, esse fruto soberano, o coco, deu tempero pro beiju, que é brasileiro virar beiju de coco. Aí sim, a história toma corpo e os meninos dessa terra, pra driblar essa miséria, pôs o beiju na panela e foi pra rua vender. O beiju de coco, pra mim, pra tu e pra ela. Aí, minha preguiça. Obrigadão. Nada. Deus abençoe. Eu compro o beiju de coco porque eu gosto. Quando eu vejo, eu não aguento ficar sem comer.
bebê, beijo de coco. Olha o beijo de coco. Bebê, beijo de coco. Olha o beijo de coco. Bora, beijo de coco, molhadinho, fresquinho da hora. Tem um real pacotinho. Saquinho pra levar. Fresquinho da hora. Bora, beijo de coco, molhadinho. Vai, moral. Fresquinho da hora. Obrigado, boa viagem. Beijo de coco, molhadinho, fresquinho da hora. Quando eu iniciei, a minha mãe, uma mulher muito humilde, muito pobre, não teve grandes oportunidades na vida. E ela me deu o melhor que ela podia me dar. Mas quando, ainda adolescente, eu encontrei essa fonte de renda, esse meio de trabalho, eu me dediquei. E de fato comecei a trabalhar. E minha vida foi se transformando, comecei a conquistar melhores roupas. Comecei a ter a minha primeira bicicleta, todo o sonho de criança, na adolescência eu alcancei. Comprei uma bicicleta com meu próprio dinheiro. Não tinha um salário fixo, mas tinha uma renda. Consegui comprar um lote, um terreno. Comecei a vender com um ano, já tinha um lote. Através do beiju, construí minha casa. Através do beiju, eu sustento minha família. Através de eu vender no beiju, eu tenho minha vida sossegada, né? E outros colegas meus também, como também vivem, sobrevive das vendas do beiju. Disso aqui eu tenho mantido a minha família, a minha casa. E aí, graças a Deus, criei 10 filhos. Casei 5 meninas, 5 mulheres. Casei os homens também, já casaram por conta dele. Cada qual fez suas casinhas. Tudo desse ramo aqui do beiju. Que a união é que fazia força, né? Aí a gente começou. Todos eles começou. Praticamente a gente era, nessa época, era tudo quase da igreja, da gente, irmão da igreja, começava um a ajudar uns aos outros, uns ajudar uns aos outros. E foi, chegou o ponto da gente construir a nossa casinha, realmente com esse serviço do beiju que a gente começou a produzir, né, a fazer para nós mesmos. Chegou o beiju de coco, tá pinhaquinha fresca. Olha o beijozinho! Chegou o beiju de coco! Olha o beijozinho! É extinção! O beiju para mim tem um significado muito grande. Tenho 19 anos que estou nessa vida, trabalhando, lutando. Graças a Deus tenho conquistado muito algo na minha vida, porque eu sei que a dificuldade nesse mundo é grande, mas se a gente colocar a dificuldade de lado e olhar para frente, a gente vence as barreiras, as tempestades que vêm. Então foi uma alegria muito grande, foi uma transformação grande e fui conquistando. E graças a Deus hoje sou um homem casado, sou um homem de bem, reconhecido por todos, respeitado por todos. E o beiju de fato me fez um trabalhador. Eu tenho 13 anos vendendo beiju. Comecei a vender beiju com 15 anos, hoje eu tenho 28 anos vendendo beiju. Estou perto de me aposentar praticamente, vendendo beiju, né? E tudo isso é honra, um trabalho digno, graças a Deus, um trabalho que tem me dado dignidade, né? Porque você vê que muitas pessoas que não tinham prazer de ser um vendedor, hoje estão se sentindo prazer de ser um vendedor, né? De vender, através de olhar a minha vida, a vida de outros vendedores que lutaram com garra, com força, estão aí vencendo na vida. Eu voltaria a vender o beiju, porque o beiju é uma coisa boa. É extraimento, é muito extraído o beiju. Olha o beijozinho! É extinção! Pois, mais deliciosos, saborosos, ricos em vitamina! Lembro uma vez que fui na cidade de Santo Antônio de Jesus e chegando lá, as pessoas não conheciam o meu grito ainda. E quando soltava o grito, só via gente que passava nos seus carros, abaixavam a cabeça, colavam no volante, achando que era tiro. Com medo, assustada. Mas com o tempo foram acostumando. E perceberam que era o rapaz do beiju. Eu fiquei estranha assim, olha, onde que eu achei porque ele tá gritando assim, a minha vizinha sorrindo assim. Aquilo me chamou a atenção bastante. De ver como ele gritava, entusiasmado pra fazer a venda do beiju dele, né? Aí eu peguei esse chavão dele, BBB, e botei beiju de coco e fiz a canção.
dando, usando a maneira dele vender para exemplificar todos os vendedores de beijo de coco e dar dignidade a esse povo, perceber que eles são valorizados, que a gente está notando o trabalho dele e somos felizes com essa iniciativa, né, que nasceu do povo. Vai!